Deitados em pedaços de papelão e usando lençóis para se proteger do frio, os pais e mães que precisam do benefício Bolsa Família são submetidos a situações humilhantes. Dona Maria foi uma das primeiras a chegar no local e diz como é passar a noite à espera de uma senha. É difícil, como você está vendo. É meio cruel. Até agora não está ajudando em nada, porque eu vim recadastrar pelo um benefício que eu não recebi ainda. E já está com 2 anos. O que a senhora gostaria que o Bolsa Família fizesse no sentido de melhorar essa situação que vocês vivem aqui? Pelo menos na hora que a gente chegasse aqui, eles botassem a gente para dentro, para não estar nesse instrumento. Aí tinha que ter assim o tanto das pessoas, a quantidade, para quando a gente chegasse, qualquer hora entrar, ficar à vontade, para não estar nesse sofrer. Na calçada, os pais improvisam a mesa do jantar e procuram o melhor local para passar a noite. É um pouco difícil, né? Que a gente chega do trabalho, tem que vir para cá, né? Para a gente conseguir o benefício que a gente está adquirindo, né? E para isso a gente tem que penar, né? Vocês aguardam aqui para pegar uma senha para poder ser atendido? E sabe lá se vai ser atendido, né? É a esperança que seja atendido. Né? O melhor que ele podia fazer era ter uma administração melhor, organizar, para as pessoas não ficarem sofrendo aqui com relento.